안녕하세요. 이번에 임대를 오게 된 권완규입니다. 저의 장점은 센터백 치고는 좀 스피드가 있는 편이고 몸을 사리지 않는 편이 저의 장점인 것 같습니다. 서울이라는 팀이 워낙 좋은 팀이기도 하고 스타일 자체가 너무 좋은 플레이들이 나오는 팀이기 때문에 선택하게 되었습니다. 포항에서 다들 좋았던 추억을 갖고 있던 선수들이기 때문에 여기 와서도 더 좋은 시너지 효과를 내서 더 좋은 추억들을 만들어 갈수 있지 않을까라고 생각이 듭니다. 뭐 특별히는 없고 전부 다 같이 뛰어서 좋은 성적을 낼수 있도록 준비하겠습니다. 처음 그런 프로필을 찍어봐서 많이 어색하기도 했는데, 생각보다 또 재미있게 잘 찍어서, 운동장 안에서만큼은 최선을 다하고 성실한 선수다라고 그렇게 느낄 수 있도록 항상 한 경기를 뛰더라도 진짜 몸이 부서져라 그렇게 뛸 각오가 되어 있습니다. 경기장에서 최선을 다하고 몸 사리지 않는 플레이로 팬분들께 좋은 모습 보여드릴 수 있도록 할 테니 좀 많은 응원 부탁드리겠습니다. 감사합니다. Olá, quem não me conhece, eu sou o William Barbosa, tenho 28 anos, venho do Dejan. E esse é meu quinto ano na Coreia, já me sinto em casa já. Claro que a escolha foi bem fácil, porque pro FC Seul todo mundo sabe da grandeza desse clube, então me sinto muito feliz e muito agradecido pelo FC Seul me dar essa oportunidade novamente de poder voltar a jogar naquele ano. Os fãs descobriram, né? Claro, eu acho que estou muito ansioso para poder começar a treinar com o novo grupo, com meus novos companheiros, conhecer melhor como eles jogam, como a forma como a gente vai jogar. E claro, muito mais ansioso para poder começar o campeonato, porque a gente vive disso aqui. Então, quando passa muito tempo sem jogar e sem jogos, acho que a gente fica todos ansiosos. Não só eu, como acho que toda a equipe está ansiosa para isso. Acho que sem dúvida a educação dos coreanos, o respeito que eles têm entre eles. E depois eu me sinto bastante adaptado sobre comidas, sobre cultura também. Então, para mim, aqui eu já me sinto praticamente em casa. Então, todos os clubes que eu sempre passei, eu fui bem recebido pelos meus companheiros, pelos pessoal do clube, da mesma forma que eu estou sendo aqui. Então, isso fica muito mais fácil também. O que eu consiga fazer, não. Mas eu como várias comidas coreanas, tipo as sopas principalmente. Quase todas as sopas eu gosto de comer. Mas fazer, eu não consigo, não. Claro, sem dúvida, não vejo por que não. E praticamente vai ser um jantar de equipe, então não tem problema. Acho que individual não, eu quero conquistar com a equipe, porque individual eu nunca vou conseguir nada. Eu acho que com a equipe eu posso conseguir. Acho que eu posso ajudar da melhor maneira, que é marcar gols, dar assistência, mas acho que além disso é muito mais importante a gente conseguir vitórias. A gente precisa ganhar o máximo de pontos possível por esse clube. Então, eu só queria deixar registrado para os fãs que eles podem me cobrar dentro de campo o que eles quiserem, que eu vou dar o meu melhor sempre por esse clube. Espero que eu possa ajudar a equipe da melhor maneira, com vitórias, com gols. Isso é o mais importante, é a gente conseguir colocar novamente esse clube onde ele merece estar, que é lá em cima brigando por título.